Olá, bom dia! Bom dia! O sol já amanheceu na fazendinha! E aí, meus lindos e lindas! Muito bom dia para vocês! Tudo tranquilo? Tudo legal? Tudo sob controle por aí? E o frio? Quem tá com frio aí? Quem tá com frio aí? Quem tá com frio? Gelado hoje, gente! Tá gelado! Ui! Que gostoso! Queridos, vamos pegar nossas apostilas, página 11, página 11, só para a gente concluir, sobre imaginação, ok? Vamos concluir sobre imaginação e vamos abrir aqui um tópico. Uma nova, vamos dizer assim, um novo assunto que tem tudo a ver com imaginação, que é a hipótese. Ok? Vamos lá, então, página 11 da nossa apostila. Hora que o professor, olha só, hora que o professor terminar aqui o bate-papo, o nosso assunto, eu quero abrir para falar com alguns de vocês aí. Aquele dia o João Neto não conseguiu. Vou disponibilizar hoje para ele aí, ver se ele consegue entrar, ok? E no final eu chamo e ver quem mais gostaria aqui de participar, dar alguma opinião, certo? E o professor hoje já está de gaúcho, já, ó, tô de gaúcho, tô de gaúcho aqui. Cara, frio, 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 é o frio, tá bom? Vamos lá. Bom, nós encerramos a aula passada, né? O frio amanheceu na fazendinha, é isso aí. Então, veja só, na aula passada, nós terminamos o nosso bate-papo, falando sobre imaginação. Como é que acontece o processo de imaginação na nossa cabeça? Nós pensamos em algo, e esse algo que está na nossa cabeça se relaciona com o outro e vai criando os pensamentos. Não é mesmo? Vai criando novas conexões de pensamento. Ok? É quase isso aí, Jean. É quase isso aí. É um poncho. Poncho de gaúcho. E aí, o que que acontece? Olha só. Quem tá falando? Olha só. Aí, ó. Olá, o frio amanheceu na fazendinha. Que PG, eu não entendi que esse PG aí, mas. Olha lá, o Jean quer coberta, gente. Olha lá, a Laura Ucária tá lá falando. Opa, olha lá o João. Tá certo, tá certo. Vão mandando aí os bate-papos de vocês, que aí o professor vai postando aqui, ó, para vocês já irem vendo o que que tá rolando aí, o que que cada um está falando, ok? Olá, amanheceu na fazendinha, João Luiz. Opa, tem um poema para recitar para mim? João, eu vou chamar você aí para você recitar, ok? Legal, legal, legal. Tá todo mundo aqui, ó. Que bom, pessoal. Que legal. Pedro Otávio, tá aqui o Itachiushira, nosso Netson, Tem mais alguém aqui, a Isabela. Isabela está aqui. Olá, Emily. Tudo bem com vocês? Tudo legal? Tem mais alguém aqui também? Quem que eu tinha visto aqui mais? Ah, o Pedro. A Lara. Oi, Lara. Olá. Também, quem mais que está aqui?
O Victor, oi, Victor. Tudo bem, Victor? Beleza? Esse Black Knight aqui, eu não estou lembrando. Black Knight. Quem que é o Black Knight? Eu não estava lembrando quem que é. Black Knight, coloca seu nome aí, para o professor lembrar. Né? Vocês têm que entender que o professor. Olha lá, Carolzinha. Tudo bem, Carol? Que legal, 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 legal. Ó, João Luiz, você tem um poema para me recitar aí, ok? Vou abrir depois para você. É recitar o poema. Manda um oi lá no WhatsApp do professor. Ok? Olha lá, tem mais gente aqui. Pão de batata? Onde tem pão de batata aí? Eu não entendi nada. Mais frio que o Polo Norte. Se o frio daqui, imagina do Polo Norte, né? Oi, Poli! Tudo bem? Oi, Ana, tudo legal? Olha só quem mais está por aqui. Bom, o professor vai passando. Vocês vão mandando aí os recados interessantes, tá bom? E o professor vai mandando aí, falando aqui, ok? Beleza, pessoal? Bem, vamos lá. Que frio, né? Ah, o João mandou no meu PV. Beleza, João? Beleza. Certinho, tranquilo, tá? Olha lá. Então, nós na aula passada, nós estávamos falando sobre a imaginação, na página 8 e página 9, né? Lembram lá que nós falávamos que a nossa mente, ó, a nossa mente abre como se fossem janelas para nós compreendermos o mundo. E uma palavra ou um pensamento que vem faz conexão com outro pensamento. E essa conexão com outro pensamento traz outros e outros pensamentos, um atrás do outro. Ok? Então veja só. Que página? Página 11, Carlos. Vamos lá. Página 11. Tá? Então, quando nós falamos que um pensamento conectado ao outro faz ponte para outros e outros pensamentos, nós estamos dizendo que nós criamos isso na nossa mente, que o nosso cérebro é algo sensacional, é? Por exemplo, quando alguém vai criar alguma coisa, o que que ele faz primeiro? Ele começa já bater prego e martelo ou fundir o ferro? Não, primeiro ele tem uma imaginação. É? Aí a imaginação dele leva outro detalhe, outro detalhe. Por exemplo, quem que já criou algum brinquedo aqui? Fala aí para mim, quem que criou algum brinquedo aqui? Ah, legal, Isa! Isadora, chega para cá, beleza? Quem que já criou algum brinquedo poderia nos relatar? Escreve aí para mim. Escreve lá. Vamos lá. Quem que já criou algum brinquedo? Professor, eu criei isso. Vamos lá. Que você criou, João Luiz? Pode escrever aí, Victor. O que que você criou, queridão? Um elefante com amaciante, mas pela espuma? Como é que foi isso? Conta mais para nós. Qual foi o brinquedo que você fez, Poliana? Conta aí para o professor. Vai escrevendo aí. Vamos escrevendo. Ah, o João Luiz fez um carrinho com garrafa PET. Legal, legal. Excelente. O Pedro também. Eu também já fiz. Como é bom a gente criar a nossa imaginação, né? Capacete de astronauta. Olha só, a Ana Clara já fez um capacete de astronauta. Com o que que você fez o capacete, Ana? Fala para nós ficarmos aqui imaginando a nossa imaginação e longe. O Victor também, carrinho com garrafa PET.
Essa de garrafa PET é legal. É. Criei uma maquininha que gira uma alavanca e cai um paper. Olha só, que legal, que legal. Ó, aqui, fantoche, excelente, excelente. Muito 10. E o que, que você criou, o Lara? O que, que você criou, Lara? Conta aí para nós. Só fala aí, escreve aí para nós. Ah, dá like aí, isso aí, vai dando like aí, tá? Uma pipa com sacola plástica. Olha só, Pedro, legal, com sacola plástica. O professor fazia com o saco de papel de pão, que era de papel mesmo, tá? Aquele papel mais grossinho, né? De açúcar. Antigamente o açúcar não vinha o saco plástico, ele vinha em saco de papel. O professor também fazia. Ah, aqui tem mais uma. Ah, é muito mais. No terceiro ano, tínhamos que criar um brinquedo com coisas recicláveis para vender no final do ano. Legal, João. Legal. É? Bom, vamos lá. É, quem mais aqui? Ah, eu falei errado. Fiz um carrinho com espiga de milho e com rodinha. Legal, João. É massa. É? As meninas faziam bonecas com milho. Ah, o cabelinho do milho virava o cabelinho da boneca. Né? Ah, fiz um fantoche com palito de sorvete com linha de penca, tecido vermelho, mãos de brinque e uma máscara. Legal. A aula anterior foi onde? Não lembro. Acho que foi no YouTube ou foi no Google. Tá aí para cima, não lembro, não lembro. Vamos lá. Eu também faço... Ah, que legal, que legal. Fiz um labirinto de papelão. Muito bem. Vamos lá. Vamos lá. Bem, então, pessoal, olha só. Nós, quando nós damos liberdade à nossa mente, tá? Quando a gente dá liberdade à nossa mente, a gente cria coisas. É? Antes de nós executarmos, alguém pensou aquilo. Por exemplo, quando foi se criar o fone de ouvido, alguém pensou nisso. Veio na imaginação dele. É? Quando foi se criar o celular, esse aqui, ó, é um Motorola, que ele tem a possibilidade, inclusive, de passar em cima com o caminhão. Tá? Foi feito vídeos desse celular sendo jogado do sexto, oitavo andar e não foi destruído. O que, que aconteceu? Alguém imaginou isso, projetou isso. Né? Por exemplo, o livro didático de vocês. Alguém, um professor, imaginou. O professor imaginou como poderia ser feito. Quando se foi feita a caneta, alguém imaginou que poderia fazer a caneta. Um negócio legal que o pessoal está usando um monte. Olha só, suporte, ó, suporte para colocar celular para gravar para vocês, ó. Alguém pensou nisso, ó. Alguém pensou, tá? Então, vocês imaginem só. A nossa imaginação leva a coisas grandiosas. Por exemplo, eu tenho a imaginação de estar viajando entre as pirâmides do Egito. Na aula passada, nós falamos sobre alguns lugares que algumas pessoas, amigos nossos, foram. O Cauã, inclusive, disponibilizou lá umas fotos, né? É, lá do Nordeste, de uma praia sensacional. Outros mandaram outras fotos, falaram de outros lugares que foram. Outros gostariam de ir para Disney, outro para Paris, outro para a praia. Florianópolis voltar, Ilha do Pineu. Então, veja, a nossa imaginação leva a gente a viajar. Por exemplo, nós falamos do início do ano, quando as pessoas começaram a imaginar que aquelas pás do ventilador fariam vento. Alguém imaginou aquele processo. Alguém imaginou a fazer aquele equipamento que é tão legal para nós. O ar-condicionado que nós falamos, que alguém pesquisou, e outras invenções. As invenções
As invenções acontecem por causa da imaginação. Né? Então, vamos lá. Nós precisamos deixar a nossa imaginação ir longe. Precisamos deixar a nossa imaginação ir para as viagens. Por quê? Porque a gente ajuda a criar. Veja, o professor leu um livro chamado Ilha Perdida. É? Se vocês forem assistir ou procurarem esse livro aí, vocês vão encontrar. É uma literatura infantil, ali para o sexto, sétimo, oitavo ano. Não me lembro ao certo qual foi o ano que o professor leu, mas é um livro sensacional. E aí eu imaginava os meninos na canoa, remando. É? Então, veja, nós precisamos dar asas à nossa imaginação, tá? E nós só fazemos isso quando a gente para pensar. Então, vamos imaginar novas coisas. René Descartes, que foi um grande filósofo, tá? Atual, inclusive, um cara que trouxe um pensamento sensacional. Olha só, na página 11 da apostila de vocês, vamos lá, acompanhe comigo aí. A percepção que temos do mundo, vamos lá, ó, seguindo aqui a apostila, já a gente volta para bater um papo aqui e discutir e ouvir vocês e printar aqui os comentários. A percepção que temos do mundo ao nosso redor por meio dos nossos sentidos, ó, por meio dos nossos sentidos. Quais são os nossos sentidos? Valendo o lanche da hora do intervalo. Quais são os nossos sentidos? Digita aí para o professor. Vamos lá. Digita aí para o professor. Quais são os nossos sentidos mesmo, pessoal? Quais são os nossos órgãos dos sentidos? Oi? Olá? Cadê vocês? Não, João. Fala certinho, João. Vamos lá. Quais são os nossos órgãos dos sentidos, pessoal? Olha aí, ó. Vamos lá. Olfato, visão, audição e tato. Isso. Então, olha aqui. Olfato, audição, tato. Então, veja. O nosso tato, que a gente sente, tato, visão, audição e olfato. E ainda o paladar. São cinco, tá? Excelente. Tá todo mundo compartilhando aqui, e falando aí. Então, pessoal, olha só. René Descartes falava assim, ó. A percepção que temos do mundo ao nosso redor, por meio de nossos sentidos, provoca sensações que podem ser agradáveis e desagradáveis. Quem gosta de sentir um cheiro ruim? Ninguém. Quem gosta de sentir o fogo na pele? Ninguém. Um barulho estridente no ouvido que nos deixa ensurdecido? Ninguém. Né? Quando desconhecemos as causas dessas sensações, a imaginação logo entra em ação para nos ajudar a formar uma ideia sobre o que nos afetou e tentamos assim saber se o objeto é belo ou feio, bom ou mal, seguro ou perigoso. Então, quando alguma coisa nos ofende pelos nossos órgãos sensoriais, que são cinco, ó, olfato, sentir o cheirinho, paladar, sentir o gostinho, olha só, audição, ouvir, e o tato, sentir na pele, e a visão, olhei, quando eu olho alguma coisa horrível, o que me causa? Repulsa, eu fecho até o rosto. Então, vamos lá, a imaginação funciona como uma capacidade especial, olha aqui, página 11 da apostila de vocês, acompanha aí.
A imaginação funciona como uma capacidade, ó, especial de formar imagens em nosso cérebro, tá? Conforme aquilo que nos afeta por meio dos sentidos. René Descartes afirmou: o ato de imaginar nada mais é do que contemplar na mente a imagem de um corpo material. Então, veja, no meu, olha só, no meu imaginar, eu vejo as coisas. Por exemplo, chegou um barulho estridente ao meu ouvido. O que que vai acontecer? Eu vou pensar, de onde veio isso? A minha imaginação vai longe, né? A minha imaginação vai longe. Então, eu preciso, professor Heber, ou qualquer aluno do sexto ano, precisa entender no seu cérebro o que aconteceu. Né? Porque a imaginação vai levar você a entender. Eu vou imaginar. Chegou um barulho no meu ouvido. De onde veio isso? Que barulho é esse? Eu vou imaginando as coisas. Né? Por exemplo, se queima ou alguma coisa pontiaguda nos toca, o que que a gente sente? Ai, ai, alguém me furou. O que que aconteceu? Quem é? Onde eu bati? Não é mesmo? Então, a gente vai imaginar. Ok? René Descartes entendia a imaginação como a capacidade que temos de formar imagens mentais, imagens mentais daquilo que conhecemos por meio dos nossos sentidos. Por exemplo, você se lembra da última injeção que você tomou? Quem se lembra da última injeção que tomou? Alguém se lembra da última injeção que tomou? Aquela furadinha? É, Vitor? Então, toda vez que você sentir na pele algo que lembra, ou pode até não ser, nossa, quem me perfurou com essa agulha? Por causa da nossa imaginação. Você já conhece que aquela pontadinha, né, Jean? É Ana, né? Todo mundo aí. Então, veja só. Todos nós lembramos que aquela pontadinha fosse como que se a agulha da injeção. Então, todas as vezes que a gente é acometido por algo pontiagudo, a gente pensa logo na injeção, a nossa imaginação. Ok? Então, olha só. A nossa imaginação busca nossa mente para próximo da realidade. Próximo da realidade. Ok? Então, veja. Esse é o pensamento de René Descartes. Tem alguns exercícios aqui que depois o professor vai voltar e explicar para vocês. Tá bom? Agora nós vamos... Vamos lá. Nós estamos encerrando o nosso ponto sobre imaginação, que eu preciso dos meus órgãos sensoriais para que eu possa imaginar as coisas, tá bom? Para que eu possa... A Poliana tomou muita injeção, é isso aí. Muita gente, né? Então, olha só. Nós precisamos imaginar as coisas na nossa cabeça. Só que os nossos órgãos sensoriais já viram, já ouviram, já sentiram isso, né? Quando você come alguma coisa, você fala, nossa, mas algo desconhecido, mas tem sabor de alguma coisa. Qual é esse sabor que tem? É parecido com isso, porque ficou gravado no seu cérebro por causa do seu, olha só, paladar, aquele sabor. Ok?
Então, pessoal, a imaginação é aquilo que chega a nós recordando de algo que nós já experimentamos pelos nossos órgãos sensoriais, tá? Perdão. Ai, tá frio, o professor ia espirrar aqui, desculpa. Então, lembrando, ó, a nossa imaginação é a maioria das coisas, tá? A maioria das coisas que nós já experimentamos, né, pelos nossos órgãos sensoriais, sejam eles bons ou ruins. René Descartes, esse carinha aqui, ó. Esse carinha, tá? Ele dizia assim, o ato de imaginar, presta atenção, o ato de imaginar nada mais é do que contemplar na nossa mente, tá, a imagem de um corpo material. Isso é imaginar. Então, imaginei um celular, o que que vem na sua cabeça? Imaginei uma benzetacil, João, o que que você sentiu? Dor, né? Então, vai ficando na nossa mente tudo aquilo que a gente já participou. Então, a nossa imaginação vai trazer a materialidade disso. Quando eu falo ventilador, do que é que você lembra? Do ventilador. Você viu que a sua mente já fez essa conexão? Quando você, eu falo câmera, do que é que você lembra? A câmera do celular, a câmera que o professor está usando, né? As câmeras de tirar foto, né? Então, você vai buscando na sua memória aquilo que já existe, tá bom? Aquilo que já existe. Isso é a nossa imaginação, beleza? Bom, vamos lá. Com a minha imaginação, eu posso criar hipóteses. Quem sabe o que é hipótese? Quem pode me dizer o que é uma hipótese? Quem pode me dizer o que entende por hipótese? Abre lá na página 12. É, Nelson, câmera, ação. tá certo. Quem lembra de hipóteses? Eu, na aula passada, a gente falando sobre imaginação, teve um de vocês que falou sobre, né, a sua imaginação de criar algo para alguém. Uma hipótese, suposição ou especulação, é uma formulação provisória com intenções de posteriormente ser demonstrada ou verificada como inadmissível. As atividades da página 11, eu vou fazer um vídeo exclusivo explicando para que vocês façam, ok? Página 12. Olha aí, ó. A Ana Clara trouxe aqui a definição de hipótese. O que é uma hipótese? Quando eu pensei nessa caneta, ela já existia? Não, ela precisou ser fabricada. Com quais elementos eu iria fabricar essa caneta? Plástico, metal, que tem na ponta aqui, ó, metal, ó, tem metal aqui na ponta, ó, metal, né? A tinta precisou ser pensada. Então, quando alguém pensou na caneta, ela era já uma realidade ou era uma hipótese? Fala para mim. Quando alguém pensou no projeto dessa caneta, ela já era uma realidade ou era uma hipótese? Oi, tem alguém aí? A minha pergunta de novo. Uma hipótese, muito bem.
Quando alguém pensou no projeto dessa caneta, ela era já pronta ou era uma hipótese? Uma hipótese. Muito bem, hipótese. E aí o que que acontece? Hipóteses são projetos. Lembra lá, valendo o lanche da hora do intervalo. O professor vai pagar o lanche da hora do intervalo hoje. Quando Thomas Edison... Aliás, o que que Thomas Edison inventou mesmo, pessoal? Qual foi a invenção de Thomas Edison? Não vale pesquisar na internet. Não vale, hein? A lâmpada. Muito bem, a lâmpada. É isso aí. Então, veja. Antes de acontecer a lâmpada, quantas vezes ele teve que formular a hipótese? Vocês se lembram? O professor falou em sala. Vocês se lembram quantas hipóteses ele fez? Vamos ver. Valendo um lanche agora, pão de queijo. Mil não, quase. Valendo pão de queijo e o suco agora. Agora eu vou pagar o suco também na hora do intervalo. Ô João Luiz, você tá jogando bicho aí, né? Vamos lá. Olha lá, respondi primeiro, tenho provas. Gente, até 200 vezes, 240 por aí, ele tinha ajudante. Depois o pessoal desistiu. Quando ele fez 600 vezes o mesmo ensaio da hipótese. 600, tá? Formular uma caneta 600 vezes para dar certo, 600, tá? É muita coisa. Mas ele sabia que era aquilo lá. Ontem o professor estava lendo um livro, inclusive, tá? E tinha uma história lá do Steve Jobs. Quem foi Steve Jobs? Quem se lembra? Ele fundou o quê? O que Steve Jobs? O que Steve Jobs projetou? Ah, qual que era a marca mesmo lá de celulares que ele projetou, pessoal? Ele começou com computadores portáteis. Não. Boa, não. Aê, muito bem, Vitor. É isso aí. O Steve Jobs é quando ele faleceu muito cedo, né? Aqui, ó, a marca Apple. Muito bem, Victor. Isso, computador de mão. Ele começou com computador de mão, computador portátil, e aí foi melhorando. Então, Steve Jobs, ele formulou, pensou um monte de projetos. Vários projetos. Várias hipóteses. E ele foi um cara que, infelizmente, morreu cedo, tá? Ele veio falecer cedo. O mundo perdeu aquela mente brilhante. E aí, sabe o que aconteceu? Quando logo depois que ele faleceu, eles lançaram um celular novo. E o sócio dele estava apresentando aquele celular. E aí falou assim, ó: "Ah, como eu queria que o Steve estivesse aqui, porque ele ia ver isso, né? Ver essa maravilha que ele criou." Aí a mulher dele pediu o microfone, se levantou e disse assim, ó: "Essa hipótese, né, de o Steve estar aqui, ele já conhecia, porque ele já sabia do que isso ia dar. Nesse celular maravilhoso." E aí apresentaram. Por exemplo, quando o cara inventou a caneta, ele já tinha na imaginação dele essa hipótese. Olha, isso aqui tem tudo para dar certo, tá? Uma hipótese... Pessoal, deixa eu só falar aqui. Ó,
A página 11 vai ser tarefa e eu vou dar outras tarefas. Calma que no final o professor vai trazer um vídeo à parte falando sobre tarefa. Calma aí. Vamos falar sobre hipótese aqui. Tá bom? Então, olha só. Isso. O primeiro celular que tinha touch screen, né? Toque de touch lá. Aquele toque na tela. Quando você vai lá no seu banco ou no seu celularzinho que você toca aqui, ó. É, invenção desse cara, Steve Jobs. É. Então, esse cara tinha um monte de hipóteses na cabeça, um monte de invenções, é, que poderiam, como poderiam, não dar certo. Mas ele era um cara persistente para elaborar as hipóteses. Então, vamos lá. Página 12. Além de contribuir para ampliar, olha só, a imaginação, a imaginação pode nos ajudar a resolver problemas e dúvidas do cotidiano, ok? Então, nós podemos pensar em coisas que podem nos auxiliar. Né? Uma pessoa está ouvindo música, de repente o aparelho de som para de funcionar. E logo se pensa, o que aconteceu? Quando você está ouvindo música, o aparelho para, o que que aconteceu? Acabou a energia? Uma hipótese, né? Acabou a energia? É uma hipótese. Acabou a bateria? Outra hipótese. Deu problema no computador ou no celular? Outra hipótese. E vai se criando outras e outras hipóteses. Ok? Para tentar resolver a situação, a pessoa começa a imaginar o que poderia ter provocado o problema. Será que o plug se soltou da tomada? Isso é fácil de descobrir. Basta olhar se está conectado. Ao verificar que isso não ocasionou um problema, a pessoa pensa, será que o aparelho de som está com defeito? Como? Mas como ele não, ela não conhece os detalhes técnicos do funcionamento do aparelho, não tem como comprovar se o problema é defeito no aparelho. Surge então outra hipótese. Será que acabou a luz? Ao pensar nessa possibilidade, ela mexe o interruptor, comprova que realmente houve uma queda de energia. Então, das três hipóteses, três, constatou-se que era falta de energia. Ok? Então, olha só. Quando encontramos uma resposta possível, mas ainda não temos certeza se ela é verdadeira, estamos diante de uma hipótese. Ok? Então, isso é a habilidade da nossa imaginação. Tá bom? Então eu posso formular milhares e milhares de hipóteses. Por exemplo, vocês pensam que o estúdio aqui do professor é que jeito? Bem bonitinho, que eu tenho uma câmera aqui de 172 mil pixels, né, para que eu possa dar aula para vocês. Como é que vocês imaginam o estúdio do professor aqui? Fala para mim. Como é que vocês imaginam? Olá, olá, que tal? Olá, que tal? Olá, que tal? Bom, tá todo mundo quietinho aí? Tá todo mundo dormindo? Não, né? Eu posso chamar alguém cheio de coisas de aula. Bonito, chique? Não é, Laura, não é chique, não é. Deve ser feio igual... Ô, louco, João, que isso, pô? Eu me pareço com você, olhinho claro. Só você tem um monte de cabelo, o professor não tem. Ah, não. Meio bagunçado? Não, nem tanto, Ana Tereza, nem tanto. É, mas valeu a imaginação aí. É, muito moderno? mais ou menos, Jean. Bom, uma sala com aparelhos eletrônicos com símbolos da escola. Também tem, né? Também tem. Então, olha só. Deve ter coisas da escola. Também tem coisas da escola da inteligência. Bom, eu gostaria de bater um papo aqui com quem?
É, uma câmera com tripé também tem, né? O tripé tá ali, sem até a câmera. A câmera tá amarrada aqui em um outro lugar. Eu vou falar depois de você. Bagunçadinho, será, meu Deus? Dá não, né? Então, olha só. Uma câmera, mesa, fundo e computador. É bem simples, pode ter certeza disso. Então, ó. Quem está aí que gostaria de falar um pouquinho comigo sobre imaginação e sobre hipótese? Imagina aí, fala, eu quero que vocês falem alguma hipótese para a gente conversar aqui. Quem pode me chamar lá no. Me chama no WhatsApp que eu vou mandar. Vou dar aula com os nossos personagens na próxima aula, tá bom? Deve ser organizado. Mais ou menos, Lara. Mais ou menos. Você está rindo, né? Você quer formular uma hipótese aí para nós? Quem gostaria de formular uma hipótese? Me chama, me fala um oi aí que eu vou chamar lá no. Vou chamar lá no WhatsApp para a gente se falar. Ai, vamos ver aqui. Quando eu estou ganhando uma emoção profunda. Ai, Gil, pelo amor de Deus, Luiz. Tá, mas não tem problema, né? Vamos lá. Quem gostaria de falar com o Pro aí? Vou falar aqui isso, uma hipótese. O professor vai mandar aí o convite para você. Laura, estou enviando o convite. Entra aí. Vamos lá falar um pouquinho. Modesto, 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 Jean. Modesto. Envia o convite para Laura. Laura, entra lá no seu WhatsApp para a gente falar um pouquinho aqui. Quem mais vai entrar comigo aqui logo depois da Laura? Manda aqui um oi para mim aqui no bate-papo. João Luiz, quem mais? Quem que vai entrar aí, Jean? O Luiz não tá por aí? Ana Tereza, vou chamar você hoje, hein? Oi, Oi, Laura. Bruno. Tudo Tudo bem, bem? Laura? Tudo Sim. tranquilo? Legal, legal. Que bom você participar ao vivo aqui com o Pro. E aí, o que que você entendeu tudo que nós falamos sobre a imaginação, que a imaginação vem de uma ideia que, de certa forma, já existe em nós por causa dos nossos sentidos. Não é mesmo? Você entendeu o que que é hipótese? Professor, eu entendi mais Tá, fala qual é a tua ideia para a gente falar um pouquinho aqui, discutir e talvez tirar a dúvida dos amigos também. Fala aí. Uma hipótese seria um projeto? Uma ideia inicial? professor, não sei, tipo, como assim? Eu não entendi uma ideia inicial, não entendi. Como assim? Uma ideia inicial, por exemplo, quando o professor explicou lá, ó, quando eu tive a ideia de fazer essa caneta, ela já era um projeto acabado ou era uma hipótese? Uma hipótese. Uma hipótese. Poderia dar certo, correto? Né? Então, veja, da hipótese, ela vai sendo melhorada para que eu possa ter uma ideia acabada, que é a caneta. Quando o professor perguntou lá do Thomas Edison, o que que o professor quis dizer? Antes do Thomas Edison deixar a luz pronta, ele tinha na mão, era um projeto pronto ou era uma hipótese? Hipótese, Então, aí veja. depois. Isso. Então, veja. A hipótese é uma ideia inicial, tá bom? Que pode, de certa forma, ser melhorada. A nossa imaginação leva a hipóteses. Por exemplo, está ventando bastante, chovendo lá fora, tá? De repente, apaga a luz. Qual é a hipótese que você pensa que pode ter acontecido? Que apagou a luz, que a luz, sei lá, acabou a energia, E isso, fez que caiu um alguma coisa. raio e caiu energia.
Ou outra hipótese, caiu energia. Caiu raio é uma hipótese. Outra hipótese, por que apagou a luz? Vamos ver se você lembra, assim, na sua cabeça. Tá chovendo, ventando bastante lá fora. Caiu uma árvore em cima da fiação? Também. Tá? Arrebentou os fios? Também. Então, veja, são várias hipóteses. O professor leu com vocês a historinha aqui da página 12, que a menina, ela estava com o som ligado e o que, que aconteceu? O som parou. Aí ela foi ver se era problema no som. Ela não tinha conhecimento para isso. Aí ela falou, será que saiu a tomada? Não, a tomada não saiu. Aí ela foi testar na luz para ver se tinha luz. Tinha acabado a energia. A terceira hipótese que deu certo. Não é mesmo? Então vejam, hipótese são as variadas possibilidades que podem acontecer por causa da nossa imaginação. Tá bom? Beleza? Ó, beijo. Obrigado. Valeu sua participação, tá? Quem mais aí, pessoal? Quem mais vem comigo? Quero convidar mais alguém. O João Neto tá por aqui. Deixa eu já mandar pro João. João, vamos ver se você consegue entrar hoje aqui, tá bom? Depois o Cauã. Vou chamar o Cauã também aqui depois. Vamos lá. João Neto, cadê você, João Neto? Me chama no WhatsApp. João Neto, já mandei lá para você. Só clicar e dar os ok, João Neto, você participar. Quero você aqui comigo. Cadê você, João Neto? Opa! Vamos lá! Cadê você, João Neto? Manda um oi lá no WhatsApp. Cauã, estou mandando o convite para você aí. Vamos ver se você chega primeiro que o João aqui. O João não está conseguindo. Vamos lá. Maria, manda um oi lá no WhatsApp para eu enviar o convite para você, tá bom? Vamos lá. Cauã, clica aí, Cauã, e vamos lá, rapidinho. Ana Clara, estou mandando um convite para você também. João Neto, não conseguiu, meu lindo? Vamos ver aqui. Quem mais conseguiu aí? Estou mandando um convite aí, pessoal. Olá, Maria Eduarda. Quero ver vocês. Mandei o um convite para vocês também, Maria Eduarda. Jordana, me chama. Oi, tá aqui. Estou mandando também. Vamos ver, cadê vocês aqui, pessoal? Quem está chegando aqui? Olá, Ana! Tudo Oi, bem, Aninha? Tudo beleza? tudo? É, que legal. E aí, compreendeu bem a aula hoje? Eu Imaginação, entendi. hipótese, tudo certinho, tudo tranquilo? Quer compartilhar algo com a gente hoje? Uma hipótese aí que você pensou em algo? Deixa eu pensar numa hipótese. O A professor está janela, será? compartilhando, Victor. E aí, beleza? Oi, tudo bom? Bom. A Ana está aqui, ó, nós estamos pensando em alguma coisa. Pensou em alguma coisa aí, Ana? As canetas coloridas. As canetas coloridas. Já imaginou quantas hipóteses não foram criadas para que se chegasse no projeto final das canetas coloridas? Você imagina isso, né, Ana? Sim. Então a gente vai imaginando e as coisas vão acontecendo com naturalidade. Não é mesmo? Então, pessoal, ó, estamos nós três aqui. Segura um pouquinho aí, Cauã, você já entra, só um pouquinho, tá bom? Então, Ana e Victor, né?
Vitor, você pensa em alguma hipótese, algum projeto, algo diferente? Você gostaria de criar que pudesse ser uma hipótese hoje, amanhã se tornar um grande projeto? A Ana falou sobre as canetas coloridas. Veja, você falou, Vitor, que você fez um carro com... com que mesmo que você fez o carro? Com garrafa PET. Com garrafa PET. Foi uma hipótese que você fez a primeira, correto? Cauã, segura um pouquinho aí que você já está aqui na fita para entrar, tá bom? Então, veja, Vitor. Quando você fez esse carrinho com garrafa PET, ele é um protótipo de um carro grande. Você sabe como é que o pessoal cria os carros da Fórmula 1? Você sabe como é que, são criados os carros da Fórmula 1? Os carros da Fórmula 1 são criados em laboratórios, em túnel de vento. Tá? Em túnel de vento. Para quê? Qual é a ideia? Eles passam ali por grande quantidade de vento quando estão nas pistas. Então, ele é feito lá, projetado em um túnel de vento, projetado pequeno, depois se amplia. Para quê? Para melhorar. Primeiro, eles fazem no laboratório. No laboratório, ele é um projeto pronto ou é uma hipótese? No laboratório, acho que eles vão fazer o projeto para fazer isso. Ele não é um projeto acabado, ele é uma hipótese. Então, o carrinho que você fez, ele pode se tornar uma hipótese para ampliar, se tornar um projeto acabado. Tá bom? A nossa imaginação, a sua imaginação, Victor, pode ir ampliando, colocando coisas nesse carrinho, criando a aerodinâmica, para que esse carro possa ser um carro grande e que possa vender comercialmente. Os alunos, ou os engenheiros, começam fazendo hipóteses. Ele faz um pré-projeto, ele pensa, ele vê lá no, na frente. Igual eu disse, Thomas Edison, ele viu a lâmpada, mas primeiro ele precisou ir criando as hipóteses para chegar no projeto acabado. Tá bom? Beleza, Aninha? Beijo. Vai projetando suas canetas, a maneira de pegar, como é que é melhor, mais fácil e tal, as cores, e a gente vai se falando. Obrigado pela sua participação, tá bom? Beijo, fica com Deus. Continua aí que nós já vamos concluir nossa aula. Cauã, bom dia. Aqui, Maria. Olá, Maria, bom dia. Consegui entrar. Que legal, pessoal! Que legal, que legal, que legal! E aí, Cauã? Pensou em alguma hipótese? Imaginou algo aí para nós, legal? O que você gostaria de contribuir hoje? Uma coisa. Olha, uma coisa bem simples. Tentar achar por um pouquinho. Travou sua internet, Cauã. Eu não compreendi. Uma coisa. Enquanto o Cauã vai se ajeitando aí, vai lá, Maria. Pensou em alguma coisa, alguma imaginação na sua cabecinha, Maria? Se fosse inventar alguma coisa? Isso. O que você inventaria? Como se fosse... O que você inventaria? Pensou? Não tenho nenhuma ideia. Não ainda? Mas a nossa imaginação pode ir criando hipóteses, tá? A nossa imaginação pode ir criando hipóteses para que a gente possa chegar no projeto acabado. Então, vai imaginando alguma coisa que você gostaria muito de criar. Então, você cria a primeira hipótese, a primeira ideia, e depois vai melhorando ela para ela ser um projeto acabado.
E agora, estabeleceu aí, Cauã? Tudo tranquilo? Dá para você falar agora, Cauã? Pode escutar? Pode falar, vamos lá. Pode escutar? Isso. Se você fosse criar algo, qual seria o seu pensamento? Carro voador. Um carro voador? Bom, já tem a primeira. Você já usa a sua imaginação para isso, correto? Como é que seria? Ah, com o rotor por baixo, é como se fosse, sei lá, com a pressão da própria turbina de um avião, uma mini turbina. Porque você já sabe que os homens estão criando aquele veículo único, né? Que as pessoas voam sobre uma base. Você já viu aquilo? É, veículos voadores individuais. Tem gente já testando, entendeu? O cara monta numa base voando por ali. Né? Calma aí, João Neto. Não acabou a aula ainda. Já já nós vamos, no intervalo. É, eu vou pagar o lanche hoje. Falei que pagar o lanche. Aguenta aí, João Neto. Você não conseguiu entrar aqui, rapaz. Preciso de você aqui comigo. Então veja, Cauã, né? Maria Eduarda e os demais que estão aqui ainda comigo. Lembrem-se, a imaginação acontece e aí você cria a primeira ideia, a primeira hipótese e depois você vai melhorando ela para virar um projeto acabado. Ok? Beleza, Cauã? Beleza, Maria? Obrigada pela participação de vocês. É? E o professor vai deixar aqui, viu, pessoal? Logo em seguida... o videozinho falando, tá? Falando aqui das atividades, das tarefas. Tudo bem? Então, concluímos imaginação. Abrimos aí falar sobre as hipóteses e o professor vai deixar a tarefa com vocês num vídeo à parte aqui. Ok? Um beijo no coração. Fiquem todos com Deus, tá? Querendo ele, semana que vem a gente volta aí com mais aulas para vocês, meu sexto ano querido. Deus abençoe. Um abraço. Até mais. Tchau, tchau.